Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bem-vindo ao Jornal da Haqqa TV. Boa noite. Vamos ao espaço da reportagem. O presidente da República, Felipe Jacinto Nhusse, desembarcou na manhã desta quinta-feira no Aeroporto Internacional de Nampula, no âmbito da visita de trabalho de 3 dias à província de Nampula, acompanhado pelos alguns ministros e vice-ministros. Na província de Nampula, o chefe do Estado moçambicano fará-se acompanhar pelos ministros do Interior, Saúde, dos Transportes e Comunicações, vice-ministros da Mulher, Gênero, Criança e Ação Social, da Ciência e Tecnologia, Ensino Superior e Técnico Profissional, da Função Pública e Administração Estatal, Governador da província de Manica e quadros da Presidência da República. Felipe Nhusse vai orientar o comício popular no distrito de Lalaua e Moma e vai proceder à entrega de uma agência bancária no distrito de Lalaua, inauguração de uma nova direção do Serviço Distrital de Educação e Desenvolvimento Humano no distrito de Moma e orienta as cerimônias de inauguração do Complexo Logístico de Grafite no distrito de Nacalaporto. Depois Moma, no âmbito do nosso balanço, balanço dos 5 anos, mas encontrarei espaço para falar para vocês todos a partir de Lalaua e de Moma. E muito obrigado. Refira-se que esta é a última visita pelo país como chefe de Estado moçambicano. Este foi o ambiente que caracterizou a chegada do chefe do Estado moçambicano, Felipe Nhusse, ao Aeroporto Internacional de Nampula, onde já vai fazer a visita em 3 distritos da província de Nampula, nomeadamente distritos de Lalaua, distrito de Moma e vai culminar também visitando com o distrito de Nacalaporto. Portanto, aqui desembarcou no Aeroporto Internacional de Nampula. É neste momento que nós nos encontramos aqui, a partir do Aeroporto Internacional de Nampula, onde há pouco tempo testemunhamos a chegada, o desembarque aqui do chefe do Estado moçambicano, onde o chefe do Estado vai interagir com a população através de comícios populares. Importa referir que esta é a última visita que o chefe do Estado faz como presidente da República à província de Nampula, que coloca o ponto final da visita do chefe do Estado. As imagens são de Crisanto Cristóvão Jonas Varimela, a partir do Aeroporto Internacional de Nampula, para a Haqqa TV. O governo de Moçambique vai iniciar em breve com o estudo de viabilidade para a construção de uma ponte sobre o rio Lúrio para garantir a ligação rodoviária entre os distritos de Lalaua e Nipipepe, nas províncias de Nampula e Niassa. Atualmente, a travessia na maior bacia da região norte de para as duas regiões é efetuada por meio de embarcações e com todos os riscos. O presidente da República respondia a uma série de exigências da população de Lalaua durante o comício que orientou esta quinta-feira. Nhusse disse ter instruído ao seu governo o sentido de iniciar o estudo de viabilidade, através do qual se pode mobilizar os recursos financeiros para o arranque do projeto. Temos ainda preocupações que prevalecem, constituindo assim um desafio para esta governação, tais como a construção do hospital maior com vários serviços, asfaltagens da estrada Lalaua-Ripaue, construção de uma estrada Lalaua-Nipepe, província de Niassa, sendo necessário a construção de uma ponte sobre o rio Lúrio e a reabilitação da estrada Lalaua-Meti-Nakesa. Eu queria só deixar aí, não deixando de trás, de que esse assunto de estrada, aqui na localidade de Nhusse, carecemos desta situação. Falaram de estradas, portanto a estrada Lalaua-Ripaue, a estrada Lalaua-Meti, mas também a estrada para Lúrio, incluindo ponte para Nipepe. Já instruí o Ministério de Obras Públicas e Habitação e Recursos Hídricos para iniciar já o estudo sobre a ponte. Tenho a sensibilidade, portanto, mais ou menos 30 quilômetros daqui até o rio, mas do rio usam pequenas canoas para passar para o outro lado. É um grande sofrimento que deve ser resolvido. Em Lalaua, o estadista moçambicano foi confrontado com muitas reclamações da população que exige a reabilitação de algumas vias de acesso, bem como asfaltagem na estrada principal que liga o distrito ao vizinho distrito de Ribaue, num troço de cerca de 80 quilômetros.
A população do distrito de Lalaua, no interior da província de Nampula, passa a partir desta quinta-feira a efetuar as movimentações financeiras através do banco. O fato resulta da inauguração pelo chefe do Estado esta quinta-feira do primeiro balcão bancário na história da independência nacional, no quadro da iniciativa presidencial Um Distrito, Um Banco. Felipe Jacinto Nhunsi chegou à vila de Lalaua por volta das 10 horas desta quinta-feira, no quadro de mais uma presidência aberta, naquilo que marca a última etapa do seu mandato. Uma moldura humana o aguardava com muita alegria por testemunhar a inauguração do primeiro balcão do banco nesta região. Este é o primeiro balcão do Milênio BIM em Lalaua, mas é já o 24º balcão do Milênio BIM na província de Nampula. Um balcão que irá servir cerca de 100 mil habitantes deste distrito. É, pois, um orgulho para o Milênio BIM estar presente em todas as províncias de Moçambique, contando com uma vasta rede de balcões e de agentes bancários, que muito tem contribuído para o processo de bancarização e para o desenvolvimento da economia moçambicana. É também a resposta afirmativa do banco ao desafio lançado em 2018 pelo Governo de Moçambique no âmbito do programa Um Distrito e um Banco. Mas é também uma resposta ao apelo que Sua Excelência, o Sr. Presidente da República, nos dirigiu para que abríssemos um balcão do Milênio BIM neste distrito, desafio esse que nos foi lançado quando abrimos o balcão em Mussoril. Com esta infraestrutura, o Milênio BIM conta com 196 balcões, mas o Presidente da República acredita que o número pode atingir a 200 ainda este ano. Aliás, Felipe Nhunsi disse que a meta é cobrir os 150 distritos do país na criação de um sistema sólido, credível e acessível para a população. São em 196 balcões de Moçambique. Mas como o BIM faz contas arredonda, penso que vai fechar este ano com 200 balcões. Faz conta e fica a chapa. 2019, fechamos com 200 balcões. Não interessa, pode ser em Maputo, pode ser na Beira, pode ser em Goa, ou em Massingir, isso em Massingena também pode ser. Entendemos que esse é um processo que ainda está longe de ser concluído, exigindo-se do BIM ações contínuas para abranger o maior número de cidadãos no nosso país. Por outro lado, os consumidores dos serviços financeiros e bancários vão exigindo cada vez maior interação direta com o seu banco a qualquer hora e em qualquer lugar. Com agrado, constatamos hoje que o cliente bancário, incluindo o das zonas rurais, está mais informado e por isso mais exigente. Aliás, a nossa autoridade tradicional na cerimônia provou dominar mais a função do banco do que aqueles que nós às vezes pensamos que sabem melhor. O cliente conhece os seus direitos e as suas necessidades financeiras, o que convoca o desafio de os bancos aprimorarem a qualidade de serviço prestado. O Milênio BIM e toda a Banca Nacional têm estado à altura desse desafio. A cerimônia de inauguração deste balcão foi antecedida de uma visita à unidade móvel de hotelaria e turismo instalada pelo Instituto de Formação Profissional e Estudos Laborais Alberto Cássimo. Trata-se de um programa que visa promover ações de formação de operadores e candidatos a emprego no país. Na ocasião, o presidente interagiu com os primeiros estudantes e inteirou-se das suas atividades. Líderes comunitários, produtores, funcionários públicos e estudantes, residentes do distrito de Lalaua em Nampula, consideram que a criação de um balcão bancário na região vai impulsionar o desenvolvimento. Sentiu a população de Lalaua. Sempre éramos só, colocávamos, levávamos o nosso dinheiro, punhamos numa caneca e numa lata qualquer e entrávamos. Era apodrecimento. Era polore, não só, era rados que roía lata. Assim que o governo da Frelimo pensou colocar um palcão aqui, acho que é um benefício, muito benefício para mim e a população em geral de Lalaua. Antes era uma pedra no sapato, visto que criava muitos transtornos, era necessário que fizéssemos um percurso até Nampula, em Ribaue, e como meio alternativo usávamos o sistema de raspagem nas bombas, o que dificultava muito. Agora, com essa presença do Banco do Milênio BIM, é um balão de oxigênio para nós funcionários de Lalaua e não só. Assim toda a vida está facilitada
a longa distância percorrida por nós mesmos vai estar reduzida e a situação vai melhorar. Inauguração deste banco para nós, população de Lalau, assunto funcionário, estamos bem mesmo, porque procriamos há tantos quilômetros sair daqui para Ribau e muitas vezes também os nossos filhos não estudavam por causa desse, dos professores, ia em Ribau e ficava lá 2 dias, 3 dias para levantar salário, mas do momento, assim, eu penso que é para a agilização mesmo bem. Nosso Lalau, conforme que as pessoas estavam a ver, Lalau estava embaixo. Mas Deus já nos abençoou, já nos deram carro, já nos deram banco, muita coisa. Me sinto bem porque às vezes os nossos professores não conseguiam levantar o dinheiro, iam para na cidade, em Ribaé, em outras províncias. Alguns dias não estudavam na escola por causa dos professores e iam em Ribaé, em Nampula, só para levantar o dinheiro. Com a inauguração do banco me sinto bem porque os nossos professores vão estando aqui em distrito de Lalau. Com a inauguração deste banco, para nós é um grande ganho, porque vamos deixar de percorrer 80 quilômetros que fazíamos para o distrito de Ribaú. E também com este banco a economia vai catapultar o crescimento da nossa economia. E para além disto, isto vai ajudar para que o distrito mude daquele nível anterior para o atual estágio do desenvolvimento do nosso país e da província em particular. Para além disso, com este banco vai ajudar maioritariamente a dependência, porque nós dependíamos do distrito de Ribaú, mas agora com este banco tudo vai mudar, a nossa vida vai subir e vai catapultar de certa maneira para o desenvolvimento do nosso distrito. O presidente da República, Filipe Nhoussa, apelou à população do distrito costeiro de Moma, em Nampula, a empenhar-se no aumento da produção, com vista a contribuir para o desenvolvimento socioeconómico do país. O apelo foi lançado esta quinta-feira durante um comício popular na sala do distrito de Moma, no prosseguimento da visita de trabalho dos dias da província de Nampula. Aqui no distrito de Moma, a segunda etapa da visita do chefe de Estado moçambicano à província de Nampula. A sua visita foi caracterizada por diversas atividades com destaque para inaugurações e comícios populares com a população aqui da Vila Sede do distrito de Moma. O Presidente da República, logo à sua chegada, foi recebido por uma enorme multidão que o guardava no aeroporto aqui da Vila de Moma. Seguidamente, procedeu à inauguração das novas instalações dos serviços distritais de educação, juventude e tecnologia, um edifício que foi construído com base em fundos do Orçamento do Estado. Depois da inauguração deste edifício, seguiu-se o comício popular, onde o chefe de Estado moçambicano começou por agradecer à população de Moma pelo seu empenho no apoio à população que veio vítima dos ciclones Idai e Kennedy, que assolaram o norte do país e as províncias do centro. O Presidente da República, no seu comício, pediu quatro situações à população de Moma. Quero agradecer o vosso apoio durante o ciclone Idai e Kenneth. Moma mobilizou-se, sensibilizou-se, solidarizou-se, e porque Kenneth atingiu muito também a província de Nampula, para além de Cabo Delgado, distrito de Memba e Irati. Esse coração tem que continuar. Nós, os moçambicanos, quando um sofre, é o sofrimento de todos nós, temos que nos ajudar. Ali quero agradecer. Vamos continuar a aumentar a produção. A única maneira de resolvermos muitas preocupações em Moçambique é produzir muito e usar essas técnicas que nos ensinam agora, na agricultura, na pesca, na pecuária, etc. Só assim nós podemos desenvolver Moçambique, podemos desenvolver o nosso MOMA, porque se não fizermos isso, ninguém há de vir fazer por nós. Se calhar primeiro os felicitar por terem se recenseado, MOMA recenseou-se bem, mas quero apelar à unidade nacional. Nós, de MOMA, temos que nos sentir de Nampula, temos que nos sentir de Moçambique. Nada de dizer que eu sou de MOMA, você é de Angoche. Ou então eu sou do litoral, você é do interior.
tudo é Moçambique. Isso nos divide. E é por isso mesmo que aparecem esses homens de katanas, que andam a matar outras pessoas, precisamente porque querem nos dividir. Moma nunca aceitou divisão e continue assim unidos. Há jovens, há moçambicanos que se juntam com estrangeiros na província de Cabo Delgado, lá no norte de Cabo Delgado, em Mocimboa, Palma, agora Nangadi, Macomia, Kisanga, juntam-se e andam a queimar casas das pessoas. Entram, chegam, chamam. Saíde! E você ouve que essa voz é do Omar. Essa voz é o Omar, que eu conheço, o filho do meu vizinho. Você olha, ah, Omar, saíde, ah, Omar. Saíde, sai da casa para receber Omar. Omar, depois Omar, katana no Saíde e queima a casa dele. É o que estão a fazer ali. Se não formos vigilantes, nós, qualquer dia, vamos começar a queimar casa até aqui. Vamos continuar vigilantes. Somos Musa Marizani e Abrão Viegas, Hack TV, a partir da sede do Distrito de Moma. Obrigado, equipe. Bom trabalho desse lado. A população do Distrito de Moma e da província de Nampula enaltece o empenho do Presidente da República na procura de soluções para a melhoria das condições de vida para os moçambicanos. A posição foi manifestada numa mensagem apresentada durante um comício popular realizado esta quinta-feira e que marcou o ponto mais alto da visita do chefe de Estado moçambicano ao Distrito de Moma. A posição foi manifestada esta quinta-feira numa mensagem apresentada durante o comício popular que marcou o ponto mais alto da visita do chefe de Estado moçambicano ao distrito costeiro de Moma. É com grande júbilo que a população de Moma agradece a sua excelência Filipe Jacinto Nyusi, presidente da República de Moçambique, pela sua entrega, dedicação e desempenho no que tange ao desenvolvimento do país, da província de Nampula e do distrito em Moma em particular. Desta feita, destacam-se as seguintes realizações: expansão da energia elétrica nas sedes das localidades de Piliville, Mpaco, Mirupi e Mucoroje, no posto administrativo de Moma Sete e a sede do posto administrativo de Xalawa. A reabilitação da estrada de quilômetro 6 a Mucoroje, ponto de referência do pescado a nível da província de Nampula. Construção da fábrica de processamento de pescado do nível internacional como resposta do pedido da população da reposição da ex-empresa Combinado Pesqueiro de Moma. Apertura de um sistema de abastecimento de água potável para a população de Moma 7. Construção de nova escola secundária de raiz na sede da Vila do Distrito. A população de Moma apresentou algumas preocupações que impedem o desenvolvimento socioeconómico daquela região da província de Nampula. A população tem a honra de expressar a sua excelência, Presidente da República, as seguintes necessidades. A asfaltagem da estrada na Metila Moma, visto que a sua falta inviabiliza significativamente o desenvolvimento do distrito e a província no geral. Registra-se cortes frequentes da estrada que ultrapassam a capacidade local de intervenção. Os agentes econômicos enfrentam vários riscos para transportar os produtos diversos. Os agricultores vendem seus produtos, a preço insignificante. A população leva mais de 10 horas de viagem em carros, caixa aberta, vulco, chapa. Reabilitação da estrada de quilômetro 6 a Xalawa via Jacoma. O distrito de Moma compreende dois postos administrativos e uma população estimada em mais de 320 mil habitantes, de acordo com o censo de 2017.
Presidente da República, Felipe Jacinto Nunes, garante que vai envidar esforços no sentido de tentar resolver os problemas que inquietam a população do distrito de Moma, na província de Nampula. O que nós estamos a fazer agora, queremos é fazer crescer Moma como distrito, como deve ser. Se a estrada vier, muita coisa vai criar o desenvolvimento ao longo da estrada. Energia, vão haver restaurantes, onde haver hotéis, etc. Então, se nós começarmos muito cedo espalhar a nossa capacidade, andando a fazer postos administrativos ali, onde não há condições, vocês próprios amanhã vão dizer, como estão a dizer agora, que há uma localidade que não tem nada lá. E nós queremos coisas sérias. O governador me disse que estamos já a construir a escola aqui mesmo. E vocês já viram, então, esses 6 quilômetros dentro, próximo ano letivo, possivelmente, já não serão 6, porque a escola vai ser aqui mesmo na vila. Vamos analisar essa questão. Já sabemos a questão da fábrica de castanha. Temos que procurar saber quem é que está, porque se calhar essa fábrica não vale muito do que fazer nova. Mas estamos a mobilizar mais investidores para vir para aqui, porque o distrito tem castanha, também tem castanha Mugovolas. Se a fábrica estiver aqui de Mugovola, pode vir para aqui castanha ou mesmo de Angoche. Continuaremos a mobilizar investidores para aqui. Uma fábrica vem para aqui, se um empreendimento vem para aqui, a prioridade são aqueles jovens, porque a nossa ideia é levar esses projetos para todos os sítios. Esse é o princípio básico, incluindo até se vem banco, se vem escolas, conseguirmos professores locais. Esse é o nosso princípio. Com estas notas, a presidência da visita do chefe do Estado à província de Nampula, que amanhã também irá efetuar mais um comício, mais uma visita ao distrito de Inacala Porto. Fique ligado à Haco TV, onde iremos levar para si toda esta informação, ou melhor, esta visita do chefe de Estado na última degração da província de Nampula, como chefe do Estado. Enviar a saudação ao professor Allah Ali Hussano. Gratos pela atenção. Fique bem. Continuação de uma excelente noite. Boa noite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.